Ah, de novo não. Quando é que eu vou poder comer um outro cereal? Nós vamos ter que comer estes primeiro. Ah, olha, querida, eu não sei se eu consigo comer mais isso. É, pelo menos o Zu vai conseguir logo o robô dele. Isso! Pode cortar esse aqui, mãe? Eu só preciso desse pra poder pegar o meu robô. Hoje é o último dia que dá pra pegar. Aqui está. Obrigado, mãe! A Elsie já tem todos os cupons? Eu não sei, mas ela disse que tinha muitos. Vovô, podemos ir ao Sr. Zoe agora? Tudo bem, Zu. Vamos lá. Oba! Opa! Obrigado, Pock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu preciso de outro. Não se preocupe, Zu. Iremos ao Sr. Zoe e compraremos outra caixa de cereal. Ótimo. Aí eu posso pegar o meu robô na mesma hora. Vamos, vovô. Olá, Sr. Zoe. Olá. Olá, Zu. Ah, olá, Sr. Zoe. Em que posso te ajudar hoje? Queremos uma caixa de cereal super crocante. Ah, eu só tenho uma aqui, mas ela não tem cupom de robô. A Elsie comprou a última caixa hoje mais cedo. Mas tem que ter uma. Falta um cupom de robô. Não. Mas esta tem cupons de palhaço pra colecionar. Palhaço? Eu não quero isso. Eu quero um robô. Eu pensei que tivesse todos os cupons. Você pegou da Bisa também? Mas qual, vovô? Oh, puxa vida. Isso nem passou pela minha cabeça. Eu esqueci. Esqueceu? Vovô, rápido. Temos que voltar pra ver a Bisa. Tchau, Sr. Zoe. Tchau. Vamos, vovô. Temos que pegar o cupom. A Elsie também não deve ter todos os cupons. Senão, o Sr. Zoe teria falado que ela pegou o robô. É, acho que tem razão. Tudo, Bisu. Eu vou olhar no nosso quarto. Vou continuar procurando aqui. Eu também. Não se preocupe, Bisu. Vamos encontrar. Espero que sim. Não. Aqui também não. Acho que não está aqui. Eu vou ver se o vovô e a vovó acharam. Tiveram sorte? Não, aqui também não está. Desculpe, Zu. Sabe, a Bisa gosta de colocar coisas importantes nos livros. Mas tem tantos livros na estante. Ai, nós ainda nem olhamos nos livros do quarto da Bisa. É, não está em como tricotar um navio de guerra. Também não está em como montar um carro. E não está em como cuidar do seu jardim. Não está em nenhum deles. Desculpa, Zu, mas não estava lá no nosso quarto. Mas eu tive uma ideia. Pode estar lá fora na caixa de reciclagem. A van de reciclagem ainda não passou, então pode ter muitas coisas lá fora. Ótima ideia, papai. Vamos lá ver. Não está.
aqui. Talvez aqui? Peraí, filho. E essas aqui? Não, com toda certeza não tá aqui. Vamos voltar pra casa? De repente pode estar no corredor. Às vezes as coisas são deixadas na prateleira. Tudo bem, papai. Desculpe, não consigo lembrar onde eu deixei, Zu. Deixa pra lá, Bisa. Tenho certeza que encontraremos logo. Oi, Elsie. Oi, Zu. Eu só vim aqui pra ver se você já pegou seu robô. Ainda não, Elsie. Está faltando mais um cupom. A Bisa colocou em algum lugar seguro, mas não sabemos onde. Você pegou o seu robô? Não. Também tá faltando mais um cupom. Então acho que vou ter que esperar até a próxima vez. Oh, eu tenho que pegar as cartas com a minha mãe. Espero que ache seu cupom a tempo. Tchau, Zu. Até mais. As cartas! Só por precaução. Não tem nada aqui. Isso me lembra que tenho que enviar algumas cartas. Estão em minha bolsa. Eu vou buscar pra senhora, Bisa. Oh, obrigada, Zu. Prontinho, Bisa. Obrigada, Zu. Vou colocar aqui. Bisa, esta aqui está em meu nome. Verdade? É isso, Zu. É seu cupom. Ah, me lembrei agora. Eu coloquei num envelope. Deve ter misturado com minhas cartas. Aqui está, Zu. Obrigado, Bisa. Agora eu só tenho que pegar os outros cupons na cozinha e aí poderemos ir buscar meu robô, vovô. Tudo bem, Zu. Obrigado de novo, Bisa. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Podemos ir. Mas, Zu, você precisa de 12 cupons pro robô. Então, quer dizer que ainda não tenho o suficiente? Agora eu nunca vou ter um robô. Oi, Zu. Oi, Elsie. Também não conseguiu seu robô? Não, ainda está faltando um cupom. Só um. Pra mim também. Elsie, eu já sei. Precisamos de 12 cupons pra ganhar um robô. Mas cada um só tem 11. É, mas se me der um de seus cupons, então teremos 12. E aí a gente pode trocar por um robô pra nós dois. Nós vamos compartilhá-lo? Isso, o que você acha? Eu acho uma ótima ideia. Então vamos fazer isso. Vovô, nós já temos os cupons. Podemos ir ao Sr. Zoe agora. A Elsie também vai. Aqui estão os 12 cupons, Sr. Zoe. Meus parabéns, Zu. Finalmente conseguiu todos. E olha só, você conseguiu também o último que tinha. Uau! Obrigado, Sr. Zoe. E agora nós vamos pra casa. Esse é o melhor robô de todos. Agradeço a todos por me ajudarem a ganhá-lo. Principalmente a senhora. Foi um prazer. E por me ajudarem também. Isso. Bom, agora que você já conseguiu, será que posso voltar a comer meu cereal favorito? Ah, não, vovô. Eu quero juntar cupons pro palhaço agora. Hã? Estou só brincando, vovô. Ha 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 ha!
Faz ele vir pra cá, Zack. Na minha direção. Você não vem, Zebrator? Eu não me lembro como fazer ele andar pra frente. Você tem que empurrar o botão pra cima. Ah. Qual é o seu nome, senhor robô? O meu nome é Zebrator e eu sou o melhor. O meu nome é Zebrator e eu sou o melhor. O meu nome é Zebrator e eu sou o melhor. Ei, Zebrator, quer jogar uma partida de futebol? Ah, não é esse. Você é mesmo o melhor, Zebrator. Ah, eu não fiz isso de propósito. Eu tava tentando chutar a bola. Eu acho que é esse o botão. Gol! Muito bem, Zack. Ei, que tal se montássemos uma pista de obstáculos? Oh, isso! Ótima ideia! Lá vamos nós! Ah, não era pra ele fazer isso. Esse controle remoto deve estar quebrado. Vem, você só precisa praticar um pouquinho. Aqui, deixa eu tentar uma vez. Uau! Eu não sabia que o Zebrator podia fazer tudo isso. Ele pode fazer mais coisas também. Zul, não tão rápido, mais devagar. Essa não. O controle remoto tá mesmo quebrado. Cuidado, Pog! Zul, a parede! Zebrator! Me desculpa, Zack. Não foi culpa sua, Zul. É o Zebrator. Ele só faz o que ele quer. Não se preocupe, Zack. Podemos consertá-lo. Não, Pog. Isso não é pra você brincar. Agora o Zebrator tá todo misturado. Sem problemas. Zu, o montador de robôs pode resolver isso. Tará! Eu não acho que o Zebrator está muito bem. Não. Não está. Eu devo ter feito algo errado. Vou tentar de novo. Agora ele está melhor. O Zebrator está de volta! Zebrator! Acorda! Desculpa, Zack. Eu acho que não consigo consertá-lo de verdade. Vamos pedir pro vovô. Vovô! Vovô! Pode consertar o Zebrator e o controle remoto dele pra gente? Ele não tá mais se mexendo. Ele não parece muito bem. Mas vamos ver o que conseguimos. Oh!
Está melhor. Puxa vida. Sinto muito, garotos. Eu fiz tudo o que podia, mas receio que seu Zebrator esteja mesmo quebrado. Pobre Zebrator. O problema é que ele não foi muito forte. Quando eu tinha a idade de vocês, nossos brinquedos não quebravam assim tão fácil. E os robôs nem tinham sido inventados. Quando era pequeno, vovô, você brincava com o quê? Com ioiôs, bambolês, marionetes, essas coisas. O que é marionete? Uma marionete é um tipo de fantoche. É como um boneco com linhas amarradas aos seus braços, pernas e cabeça, e você usa as linhas para movê-lo. Agora que o Zebrator já está quebrado, a gente pode fazer ele virar um fantoche. Isso, podemos. É uma excelente ideia, Zu. Zack, o Zebrator vai se mexer de novo. Em primeiro lugar, precisamos de linha. Vamos dar um olá para vovó. Ela tem tudo o que precisamos. Vovó, posso pegar um desses novelos de lã, por favor? Lã? Você decidiu tricotar azul. Não. Queremos transformar o Zebrator em um fantoche. Aham. Pode pegar, querido. Esse aqui. Agora que já temos tudo o que precisamos, vamos ao trabalho. Tudo pronto. É! E agora, vovô? Precisamos amarrar todas as linhas em uma barra de controle. Vamos ver se encontramos alguma coisa na cozinha. Normalmente se usa uma cruz de madeira como barra de controle. Então precisamos encontrar alguma coisa que sirva para isso. O que acha disso? Ah, desculpe, Zack. Isso é um pouco grande. Isso aqui, vovô? Ah, isso sim. Deve funcionar. Pronto. Uma marionete Zebrator pronta para entrar em cena. Opa. Vamos. Assim. Isso. Opa. Vamos, vamos. É sua vez, Zack. O Zebrator é bem mais divertido como fantoche. Chega de controle remoto. Ele faz tudo o que eu quero que ele faça. E as chances de não dar certo são menores. Pode tentar, Azul. Obrigado, Zack. O meu nome é Zebrator e eu sou o melhor. Você imita a voz do Zebrator muito bem, Zu. O meu nome não é Zu. Eu sou o Zebrator e eu sou o melhor. Eu venho do planeta Zarg. E o que é que você está fazendo aqui na Terra, Zebrator? Eu não posso dizer. É uma missão secreta. Vamos transformar outros brinquedos em fantoches para brincar com o Zebrator. Boa ideia, Zack. Ei, você, o que está fazendo aqui? Nós, piratas, vamos acabar com a sua nave, robô! Ah, não vão, não. Eu vou sim! Eu e meus amigos vamos pegar o seu foguete! Vocês nunca vão passar pelo campo de força. Espaçonave retornar para Zarg. Você perdeu, pirata, e agora eu vou voltar para Zarg. Nós vamos pegar o seu planeta também! O primeiro a chegar na minha nave ganha! Não! Ufa, tá tudo bem. Eles estão bem. Não há nada a temer. Nós, fantoches, somos inquebráveis. Que lixo! Eu não te contei? Eu resolvi ser lixeiro quando eu crescer. Pensei que você fosse ser um lorde. Isso foi ontem.
Mas o vovô disse que precisa de ajuda para limpar a garagem. E isso vai ser um bom treino para quando eu for lixeiro. Tchau, Elze! Tchau, Zu! Vovô, eu vim ajudar. Oh, Zu, que bom. Até que venha calhar. Tem muita coisa aqui que precisa ser descartada. Oh, mas é melhor não nos livrarmos disso. Olha, uma rara lata de tinta saltitante. Não é sempre que se vê uma dessas por aí. Saltitante, é o Pock. Desta vez você me enganou, Pock. Bom, vamos, Zu. Temos muito o que fazer. Oh, vovô, eu acho que o senhor não vai mais precisar disso. Isso aqui é um pincel sem os pelos. Bom, pode ser útil. Isso se eu achar tinta invisível. Seu bobo. Isso aí? Oh, é o meu velho walkie-talkie. Deve ter mais um em algum lugar. Deixa eu ver... aqui está. O que é um walkie-talkie? Espere aqui um momento. É uma espécie de telefone móvel. Uau! Demais! Como é que funciona? Você aperta o botão grande vermelho do lado. Desse jeito aqui? Isso mesmo. E quando você fala com alguém à distância, você diz coisas como ok, que quer dizer entendido. E câmbio quer dizer que você terminou de falar. Eu posso brincar com isso, vovô? Por favor? Claro que pode. Bom, eu quero dizer ok. Assim que terminarmos a arrumação. Bom, vamos continuar. Muito bem. Vou levar este lote para a caçamba de baixo. E eu vou brincar com o meu walkie-talkie. Mas com quem vou brincar? Elze! Elze! Sim, Zu. Quer brincar com o meu walkie-talkie? Ele é demais, viu? Eu gostaria, Zu. Mas vou sair com meus pais. E vai ser em alguns minutos. Elze! Estamos prontos pra ir! Estou indo, mãe. Desculpe, Zu. Quem sabe numa outra hora? Ah, tá. Tudo bem. Zu chamando Zu. Está na escuta? Câmbio. Ok. Escutando alto e claro. Câmbio. Não é a mesma coisa falar com você mesmo. Você já sabe o que vai dizer. Pock, quer experimentar? Legal. Zu pra Pock! Zu pra Pock! Responda, por favor! Câmbio! O botão vermelho. Aperta o botão vermelho. Não é o seu tipo de coisa, não é, Pock? Bizu, pode vir aqui um minuto, por favor? Tô indo! Estou indo fazer umas compras com a Biza. Nós voltamos logo. Ah, quer que eu vá pra senhora? Oh, é muita bondade sua, Zu. Me economiza uma pernada. Estou com a lista em algum lugar. Eu vou precisar de mais alguém, se eu quiser te usar. E manteiga.
Isso é tudo. Será que o Zack gostaria de brincar comigo? Ele adoraria brincar com você, é claro. Mas ele foi pra casa da avó. Ah, tá. Tudo bem. Ozu, você não está esquecendo nada, não? Ah, as compras da Biza. Olá! Eu trouxe as suas compras, Biza. Oh, obrigada, Azul. Você trouxe mesmo. Oh, mas acho que não pedi isso. O que é? É o meu walkie-talkie. Até mais, Biza. Tchau, Zu. Zu! Tô indo, Biza. Deixei meu chapéu na cozinha. Você podia ser um anjo e ir lá buscar pra mim. Tá bom, Biza. Eu tô indo. Chapéu. Obrigada, Zu. É muita bondade descer e subir a escada. Eu queria te perguntar uma coisa. O que é esse walkie-talkie? É como um telefone, viu? Você aperta o botão vermelho aqui e fala nele, e aí você me ouve com outro aparelho. Oh, agora eu entendi. O problema é que não tem ninguém pra brincar comigo. Só se... Biza, eu tive uma grande ideia. Por que você não fica com um deles? Eu? Mas... eu não sei, não. São muito modernos. Mas é muito fácil de usar. E aí, sempre que precisar de alguma coisa, é só me ligar. Bom, sim. Supra, Biza! Tudo bem. Isso não morde, Biza. Aperta o botão vermelho e aí você fala no aparelho, tá bom? O que eu digo? O que você quiser, mas Biza pra Zu seria um bom começo. Nana pra Zu. Muito bem, Biza. Zu pra Biza, estou ouvindo. Câmbio. Câmbio o quê? Câmbio é quando você diz que terminou de falar. Oh, é tudo muito confuso. Não é não, Biza. Logo você pega o jeito. Só não esquece de apertar o botão vermelho. Câmbio. Vovó, que delícia o cheiro dos biscoitos. Pode experimentar um. Pode sim. Eu acho que a Biza vai querer também. São os prediletos dela. Bom, por que não sobe e pergunta pra ela? Eu não preciso subir. Supra, Biza. Supra, Biza. Você quer um biscoito de chocolate da vovó? Câmbio. Oh, sim, por favor, Zu. Quer dizer, sim, por favor, câmbio. Oh, Zu, que inteligente. Achei isto na limpeza da garagem. Alguém vai querer? Quem sabe a Biza goste? Eu vou perguntar pra ela. Zu pra Biza, o vovô achou um vaso. Você quer ficar com ele? Câmbio. Bom, sim, mas tem alguma flor nele? Câmbio? Logo vai ter. Estou vendo que o walkie-talkie está sendo útil, Zu. É demais, vovô. Flores, vaso e biscoito subindo agora, Biza. Câmbio. A Biza vai gostar dessas flores, não é, Pock? Oh, uau, cuidado, Pock. Você quase picou as flores da Biza. Oh! Obrigada, Zu! Que flores lindas! E que biscoito delicioso! Aguardem o beijo. E essa maravilhosa invenção ainda nos ajuda hoje em dia na nossa vida cotidiana. Bom, uau! É só. Viu nós isso, pô? Semana que vem com as mais novas invenções. Tchau, tchau! É isso!
que diz encaixe C no quê? Ah. Cadê o quê? Deixa eu ver. Será que é esse? Oi, pessoal. Adivinhem. Eu vou ser um inventor quando eu crescer. Eu vou inventar um montão de coisas pra ajudar as outras pessoas. Oh, essa é uma ótima ideia, Azul. Imaginem só, um inventor na família. E eu já tenho um montão de ideias. A única coisa é que eu posso precisar de alguém pra me ajudar. Desculpe, Zu. O papai e eu não podemos ajudar agora. Temos que montar esse carrinho de chá. Bom, Zu, talvez eu possa. Eu pensei que você tinha que me ajudar com a torta de blueberry. É, eu tinha, não é? Mas o Zu pode precisar de um pouco de conselhos mais técnicos. Não é verdade, Zu? É, vovô. Nesse caso, tudo bem, podem ir. Voltem a tempo para o chá, ou a torta vai esfriar. Não se preocupe, nós voltaremos. Olha, vovô, um avião sem um motor. Ele voa com o vento, como um pássaro. Então, ele não gera nenhuma poluição. Oh, essa é uma excelente invenção, Zu, mas você esqueceu uma coisinha. Essa invenção já foi inventada. Ela se chama planador. E, como você disse, voa como um pássaro. Não, mas não desista, Zu. Os inventores passam um tempão procurando pela ideia certa. Você vai encontrar uma também. Olá, vocês dois. Acabei de trazer uma planta do Sr. Zoe. Será que teria um vaso aqui para que eu possa plantá-la? Oh, eu devo ter em algum lugar. Vamos ver. Oh! Contanto que eu consiga alcançá-lo. Você está com sorte, Biza. Aqui está. Oh, obrigada. De nada, Biza. Não se preocupe. Oh, que bom que você estava aqui. Essa prateleira é muito alta para eu alcançar. Vovô, está vendo essas molas? Essas? São da base de uma cama antiga. Posso usá-las? É claro que pode. Eu esperava mesmo que fossem servir. E parece que vão servir. Obrigado, vovô. Acho que vai dar. Eu só preciso de mais uma coisa. Eu volto rapidinho. Não vá embora, vovô. Oh, estou muito curioso para ver o que você inventou para ir a qualquer lugar, Zu. Oh, mas essas são as pantufas da Biza, não são? Isso mesmo. E precisam ser confortáveis. Então, vovô, o que você achou da minha invenção? Ela é... bastante inventiva. Eu nunca vi pantufas assim na minha vida. Eu sei, porque elas não são mais pantufas comuns. Obrigado, Pog. Vamos lá. Oh, entre! Tará! Olha isso, Biza. Eu inventei especialmente pra você. Quando você as calçar, você vai conseguir pular tão alto que vai alcançar o que você quiser de qualquer prateleira alta. São brilhantes, não são? E você pode usá-las pra chegar até o Sr. Zoe super rápido. Eu chamei a minha invenção de pantufas saltitantes. Minha nossa! Muito inteligente! Essa invenção merece um beijo. Isso. Nós, inventores, pensamos em todo tipo de coisa. Você vai experimentá-las, não vai? Talvez um pouco mais tarde, Zu. Ou muito gentil de você em pensar na sua velha Biza. Agora, eu vou guardá-las aqui em segurança. E se eu sentir vontade de saltitar, eu terei essas pantufas saltitantes à mão. Que bom que gostou, vovó. Vamos, Pock. Vamos lá inventar mais alguma coisa. Talvez possamos inventar algo para ajudar. É isso.
Vovô, empresta seu livro, por favor. É claro, Zu. Aqui está o livro. Pronto, o livro autovirável. Espera, vovô. Precisa ligá-lo primeiro. Eu inventei pra você, vovô. O que acha? Isso vai ser bem útil, Zu. Ele virou as páginas bem rápido. Mas ainda assim é uma grande invenção. Agora posso aprender leitura dinâmica. Eu fico feliz que gostou, vovô. Eu vou dar uma olhada se posso ajudar mais alguém. Até logo. Papai, eu achei que era pra você estar montando o carrinho de chá. Bom, filho, a ideia era essa. É difícil? Posso ajudar se quiser. Obrigado, Zu, mas você não vai conseguir. As rodas não vieram no kit. Espera, pai, eu acho que posso ajudar. Ainda não desmonte tudo. Eu volto em um minuto. Tá bom. Vovô, rápido. Eu pensei em uma nova invenção, mas vou precisar da sua ajuda. Excelente. Então, o que você inventou, Zu? Sabe o carrinho de chá que o papai estava montando? Aquele do kit. Ah, sei. Bom, ele não tem nenhuma roda. Esqueceram de colocar dentro da caixa. Ah, isso seria mesmo um problema para um carrinho de chá. Mas podemos reinventá-lo. Você quer colocar rodas novas nele, é isso? É, mas uma outra coisa também. Como o quê? Isso. Agora, essas são as rodinhas do carrinho de compra e umas partes do nosso kart, viu? Podemos fazer uma coisa assim. O que você acha, vovô? Está parecendo bom. Eu nunca vi nada parecido antes. Vamos botar a mão na massa. Oh, bom! Vieram ajudar. Obrigada, queridos. É pra isso que estamos aqui, vovó. E vocês dois já podem ir. Nós vamos lidar com o chá. Vocês não querem se livrar de nós só para os dois espertinhos comerem a torta, não é? Vovô, até parece. Só queremos ajudar. Pra mim parece bom, Zu. Agora eu vou descansar um pouco. Eu achava que nunca mais usaria isto, mas nunca se sabe o que pode vir a ser útil. Agora, se colocarmos isto bem aqui... Acho que funcionaria melhor aqui, vovô. É, acho que você tem razão. Bem aqui. Será que os inventores poderiam andar logo, por favor? A torta vai esfriar. Já vamos, vovó. Estamos quase terminando. Azul. Minha nossa. O chá está servido. Trazido a vocês pela minha melhor invenção de todas. O carrinho de chá por controle remoto. Nossa, mas essa foi uma ideia brilhante, Zu. Eu nem vou precisar voltar na loja agora. Os carrinhos de chá que eles vendem lá nem se comparam com esse daqui. Gostaria de um chá, vovó? Oh, obrigada, Zu. Você é o meu inventor pequenino favorito. Quer mais torta de blueberry, mamãe? Leu os meus pensamentos. Você é tão inteligente, Zu. Esse carrinho de chá por controle remoto é o que eu precisava. Meus parabéns, Zu. Eu não teria conseguido sem o vovô e o pó. Quem vai querer mais chá? Eu! Olá, senhor.
senhora Zoli. Olá. Olá. Tá calor, não está? Está mesmo. É uma onda de calor, com certeza. Não se esqueçam de beber bastante água. Ah, se ficar mais quente, eu acho que derreto. Tchau. E a nossa professora disse que vai durar mais alguns dias também. Ela estava nos falando tudo sobre o clima. Ela pediu que fizéssemos algo relacionado ao vento. Parece ser um trabalho divertido. O que vão fazer? Eu ainda não decidi. Eu acho que eu vou fazer uma daquelas coisas que mostra o lado para o qual o vento está soprando. Um catavento. O Zeke e a Zinia vão para minha casa. A minha mãe disse que vai nos ajudar. Ela tem tudo o que precisamos. Oh, mal posso esperar para ver. Por que não nos mostram quando terminarem? Eu chamarei o tio Xavier, a tia Zelda e o Sr. Zoe para verem. Brilhante. Obrigado, mãe. Biza, Pock, o que estão fazendo? O seu avô consertou esse ventilador para que eu pudesse ficar fora no sol. Ele sopra uma brisa adorável. Ah, não acredito. Eu tinha certeza que tinha deixado aqui. Ei, pai. Fala, filho. Aprendemos sobre o clima hoje na escola. Sobre o clima, é? Então você consegue fazer chover? Porque nós estamos precisando. É claro que não. Mas nós temos que fazer um trabalho. Vamos fazer alguma coisa relacionada ao vento. Ah, então o que você vai fazer? Eu ainda não sei, mas eu preciso decidir rápido. A mamãe vai convidar todo mundo para ver o que a gente vai fazer. Deixa eu pensar. Que tal um catavento, hein? Não, a Elsie já vai fazer um. Ah, já sei. Um moinho de vento. Um moinho de vento? Isso. Olha só. Antigamente, usavam-se moinhos para fazer farinha. E azeite de oliva também. Como funcionava? Está vendo essas velas aqui? O vento faz elas girarem e girarem. E isso gira o mecanismo de dentro para moer milho ou espremer olivas. É, um moinho de vento. Eu vou fazer um desses. Pode me ajudar, por favor? É claro que eu posso. E vamos pedir pro vovô dar uma mãozinha também. Vovô? Oh. Nos ajuda a fazer um moinho de vento? É para um trabalho da escola. Um moinho de vento? Ora, mas que boa ideia. Nós pensamos que o senhor teria o material adequado aqui na sua garagem. É, provavelmente eu tenha. Vejamos. Eu estava separando algumas peças e objetos. Ei, olha ali. Nós já temos as velas. Muito bem, Zu. Está enxergando bem, hein? Parece que o Pock encontrou alguma coisa também. Eu acho que já conseguimos um bom começo. Então, vamos começar com isso. É, vamos. Mas a Elsie nos convidou para fazer nossas coisas na casa dela. Então, nós vamos até lá. Vamos fazer o melhor moinho de vento de todos. Ah, e então? Como estão indo? Oh, estamos só esperando pelas velas. Ótimo! Pronto. E agora temos que deixar que seque. Você já terminou? Eu ainda preciso pintar mais. Quer que eu te ajude? Obrigada, Azul. E me diz, como está o seu projeto, Zinia? Está quase pronto. O meu também. Tudo pronto. É melhor eu checar minhas velas. Pai, já está seco? É, eu acho que já. Perfeito. Vamos colocar as velas. Aí está. Muito bem. Venham todos. Estão esperando por nós. Isso! Eu não sei como eles têm tanta energia com esse calor.
isso. Parece que aqui está bom. Finalmente. Seria bom sentar um pouco. Xavier. É sério. Não poderia ter colocado embaixo de um pouco de sombra? Hã? Ufa! Eu acho que está esquentando. Mãe! Aí estão eles. Eu apresento a vocês o trabalho sobre o clima. Xavier! Então, o que são exatamente todas essas... Xavier, eles vão explicar. As velas não estão girando. E o meu catavento não tá se mexendo. Isso é porque não tem vento nenhum. O meu leque tá funcionando perfeitamente. Falando em leque, poderia trazer o meu ventilador? Não, eu receio que não posso. O cabo de extensão não é comprido o suficiente. Então, o que é que vem depois? Bom, quando o vento aumentar... Não preciso de nenhum vento. Viram? Eu posso fazer a minha própria brisa. Então venha fazer um pouco para a mamãe e para a mim, Zinnia. Isso. Podemos acrescentar um pouco. Não se preocupem, pessoal. Eu logo chamarei vocês. Vovô, venha rápido. Pai... Que ótima ideia, filhão. Isso não vai ser tão simples quanto fazer um moinho de vento. A Elsa e o Zeke vão ajudar. Não vão embora. Voltamos rapidinho. Seu pai e eu cuidamos da bicicleta. Que tal vocês três pintarem a gaiola? Isso. Aqui está. Este é pra você, Zeke. Mas cadê a tinta? Bem aqui. De que cor nós vamos pintar? Vamos cada um escolher uma cor. Eu vou ficar com o vermelho. Senhoras e senhores, orgulhosamente apresentamos... Um ventilador movido a pedal. Elsa, Zu, com certeza é muito interessante. É legal. Que tal assim? Adorável! É realmente muito impressionante. É impressionante, não é? É uma invenção maravilhosa, Zu. Posso ir uma vez? É claro, Zeke. Sua vez. Elsa, você quer ir agora? Sim, por favor. Por sorte, temos bastante força de pedal. É bem cansativo fazer vento. Viu, Bisa? Tchau, tio Xavier. Tchau. Vejo vocês em breve. O quê?
Ah, por favor. Ih, eu acho que quebrou. É, eu não acredito. Está novinho em folha. Provavelmente não seja nada grave. Abre o capô que eu vou dar uma olhadinha. Eu não tenho tempo para brincar de mecânico. Eu preciso chegar em uma reunião muito importante. Bom, você pode pegar o nosso carro e você olha o carro dele enquanto ele estiver fora. Tudo bem. Vocês têm certeza? Ah, temos, é claro. Aqui está a chave. Aham, eu acho que esse deve ser o problema. Já consertou, pai? Ainda não. Legal, você conseguiu. Ah, não. Ainda não, Ju. Eu acho que nós vamos ter que ir no mecânico mesmo. A sua mãe acha que eu sou melhor do que realmente eu sou em consertar carros. Eu acho que o tio Xavier vai ficar desapontado. Não, não vai, não. Você só precisa de uma mãozinha. É mesmo? É, sim. Vamos dar uma olhada. Agora tente dar a partida de novo. Aqui está o problema. O senhor consegue resolver? Eu acho que sim, mas vou precisar de ajuda. Acho que isto aqui se soltou. Você segura firme enquanto eu aperto. Certo. Tente mais uma vez. Isso! Ele pegou! Mas eu não teria conseguido sem sua ajuda. Uau! Você é um mecânico brilhante. Não foi tão complicado, Zu. É só entender como as coisas funcionam. Eu acho que eu gostaria de ser um mecânico. Pode me ensinar? É claro, Zu. Mas eu acho que temos que começar com algo um pouco menos complicado do que um carro. Vá pegar as suas ferramentas e vamos começar. Ótimo. Você vem, Pock. Vovó, tem alguma coisa que precise de conserto? Já que você perguntou... O cabo dessa panela está um pouco solto. Talvez você possa cuidar disso. Isso vai ser muito fácil para um mecânico como eu. Obrigada, senhor mecânico. Vovô, a panela da vovó precisa de conserto. Acho que já sei. Está faltando um parafuso aqui. Ah, então, o que a gente faz? Eu acho que temos tudo o que precisamos. Achei. Isso deve funcionar. Agora vou precisar de uma ajudinha aqui. Tô pronto, vovô. Segure bem firme. Tudo bem. Deixa comigo. Prontinho. Ótimo. A vovó vai ficar muito feliz. Ótimo. Então vamos devolver a ela. Aqui está, vovó. A sua panela está novinha em folha. Obrigada, Azul. Eu já nem me lembro quantas vezes eu pedi para o seu avô consertar a panela. Eu ouvi isso. Que bom. Vai ser bom ter alguém em casa para fazer os consertos necessários quando são solicitados. O nosso próprio mecânico. Sou eu. Pode contar comigo, vovó. Eu vou consertar tudo. Bom, então vai precisar de uma oficina para fazer os consertos. Vamos escolher uma para você. Que incrível, vovô. Ouviu isso, Pock? A minha própria oficina. Oi, Zu. Olá, Elsie. O que tá fazendo com tanta ferramenta? Eu sou um mecânico. Eu vou usar as ferramentas para consertar qualquer coisa quebrada. Tem alguma coisa que precise de conserto? Tenho sim. Espera aqui, Zu. Eu volto logo. Oh, sua primeira cliente já apareceu. Achei você, Zu. Aqui é a oficina do mecânico.
Isso mesmo, Biza. Tem alguma coisa que precise de conserto? Tenho. É este pegador no topo da minha bengala. Ele é chamado de alça. E ele está um pouco solto. É bem irritante. Sem problema. Eu posso cuidar disso pra você, madame. Obrigada, Ju. Quero dizer, senhor mecânico. Aqui está, Azul. Minha boneca preferida. Uma das pernas caiu. Pode consertar pra mim? Sem problema. Não deve demorar. Ótimo. Obrigada, Azul. A Elsie me disse que você arruma tudo. Pode dar uma olhada no meu cavalete? Parece que ele está com uma perna bamba. Posso. Isso não deve ser tão difícil. Obrigada, Azul. Te vejo mais tarde. Ora, ora, ora. Parece que você é bem popular, Zu. Tem bastante cliente. É, e também tô bastante ocupado no momento. Isso, isso mesmo. Mais uma volta deve resolver. Isso. Uma boneca toda... bonecada de novo. Muito bem, Zu. Agora a bengala da Biza. Vai precisar da chave de fenda para isso. Se você apertar aquele parafuso ali, eu acho que a alça pode parar de balançar. Era bem o que eu ia dizer. E terminei. Muito bem, Zu. Está novinha em folha. Bom, é isso que nós mecânicos fazemos. Tem razão. E parece que você está indo muito bem mesmo. Eu tô achando que agora eu já posso consertar tudo sozinho. Muito bem. Mas acho que eu vou ficar por perto para o caso de precisar de uma ajuda. Não vou. Um mecânico de verdade não precisa de ajuda. Isso vai ser fácil. Olha, Pock, essa perna só tá com um parafuso faltando. Prontinho. Consertado. Uma perna tá maior do que a outra. Pronto, tudo certo. Ah, não. Agora tá pequena demais. Será que não precisa de ajuda? Não, obrigado, vovô. Eu consigo fazer sozinho. É claro. Se eu deixar as outras duas pernas menores, então todas vão ficar da mesma altura. Eu sou o melhor mecânico do mundo. Ah, não. Agora tá muito baixo. O que eu vou fazer, Pock? Zu, eu sei que você é um ótimo mecânico, mas até mesmo o melhor mecânico precisa de uma ajudinha. Eu acho que sim. Quer dizer, o papai é muito bom, mas até ele precisou da ajuda do vovô pra consertar o carro do tio Xavier. Não foi, Pock? E eu não acho que o vovô teria conseguido também. Não sem a ajuda do papai. Vovô, poderia me ajudar? É claro. E eu tenho justamente o que precisamos. Isso se chama nível de bolha. Ela te mostra quando se alinha bem alguma coisa. Vê essa pequena bolha? Quando ela está entre essas duas linhas, quer dizer que a superfície está reta e alinhada. Então, com um pouco da minha ajuda... Sim, por favor, vovô. Você fica de olho na pequena bolha enquanto eu ajusto as pernas do cavalete. Só um pouquinho mais alto. Assim? Um pouquinho mais baixo. Que tal agora? Isso, isso mesmo. A bolha está bem no meio. Consertado. Brilhante! Muito bem, Zu. Você é um excelente mecânico. Mas mesmo um excelente mecânico tem que aprender a pedir ajuda. Aqui está, Elsie. Obrigada por consertar minha boneca, Zu. E aqui a sua bengala, Biza. Com uma alça... fixa. Mas que ótimo! Está como nova! Obrigada, Zu. O meu cavalete! Agora ele fica em pé de novo! Muito bem, Zu! Você fez mesmo um ótimo trabalho! Obrigado! Mas até os melhores mecânicos precisam de uma ajudinha! Muito obrigado, vovô!